Goiás recebeu quase 23 mil novas vacinas contra a Covid-19 para crianças. As doses são todas da Coronavac e devem ser aplicadas em crianças de 3 a 11 anos. A Secretaria Estadual de Saúde recebeu 22.950 doses de vacina contra a Covid-19 para crianças. O imunizante foi enviado pelo Ministério da Saúde na segunda-feira, reabastecendo o estoque de Coronavac. As doses vão ser usadas preferencialmente para completar o esquema vacinal de crianças de 3 a 11 anos de idade. O esquema que a gente fala, ele é homólogo, ou seja, né, iniciou com Coronavac, a segunda dose é com Coronavac. Tá? Então, a gente sempre orienta então que o técnico da sala de vacina vai poder fazer a avaliação desse cartão vacinal por faixa etária, disponibilidade de imunobiológico e indicar aí a vacina que está disponível, bem como também de acordo com as recomendações do Ministério da Saúde. A Secretaria Estadual de Saúde confirmou que ainda faltam vacinas para bebês a partir de 6 meses até menores de 3 anos, que tomam as doses da Pfizer Baby. Crianças com mais de 3 anos, que já tomaram as 2 doses da Coronavac há mais de 4 meses, ainda vão ter que esperar mais algum tempo pela dose de reforço, que deve ser feita com o imunizante da Pfizer. Até o momento, o Ministério da Saúde não repassou nenhuma previsão de envio de novas doses da Pfizer Baby. Então, o Estado, ele aguarda ainda informações referentes ao envio de novas remessas, tanto da Pfizer Baby, como também da Pfizer Pediatrics. Apesar da orientação da Secretaria para usar as doses de Coronavac nas aplicações de reforço, os municípios podem utilizar o novo estoque para aplicação de primeira dose. A distribuição da vacina começa esta semana e cabe a cada prefeitura definir a agenda de vacinação das crianças. Tem município que, pelo quantitativo, ele vai receber apenas um frasco de vacina. E um frasco tem 10 doses. Então não tem nem como ele conseguir disponibilizar em mais de uma sala de vacinas. O Estado aplicou mais de 15 milhões de doses de vacinas contra a Covid na população em geral. Até esta terça-feira, o painel de vacinação mostrava que 38.166 crianças de 3 a 4 anos receberam uma dose da vacina. Mariana tem 3 anos e finalmente conseguiu tomar a segunda dose da Coronavac. Parabéns! Toca aqui. Murrinho. Aê! Por 3 vezes eu vim, mas não consegui. Foi só hoje que eu finalmente deu certo. A jornalista Inaê mora em Anápolis e não vê a hora de garantir a vacina para as filhas. A gente fica na expectativa, né? Nós, como mães, a gente quer sempre o melhor para os nossos filhos e a gente tem sim que vacinar as crianças. Parece que, felizmente, está voltando aquela confiança na vacina, né? Que havia uma desconfiança agora, há pouquíssimo tempo atrás, absurda contra a vacina, que é um negócio que a gente convive desde que nós somos bebezinhos. Até nossos avós já vacinavam.